Fala galera, seguimos aqui nesse aniversário barra comemoração de 1 milhão de seguidores da nossa querida Ellen Santana. A festa tá top, tá maravilhosa e olha só quem acabou de chegar nessa festa. O grande Giancarlo, seja bem-vindo ao nosso canal mais uma vez e obrigado pela honra, meu parceiro. Poxa, obrigado eu, carinho de vocês aí enorme, presente nessa festa maravilhosa aí. Eu que agradeço o convite, agradeço a vocês aí pelo carinho. Bom, nós estamos juntos sempre. Mestre, conta pra gente o que está sendo pra você hoje fazer parte de mais um aniversário, que está sendo um convidado pela galera. A galera faz questão de ter você no aniversário e qualquer tipo de comemoração, né? É, muito bom, né? Isso aí, acho que até pelo reconhecimento, né, do que a gente fez pelo futebol brasileiro, né? E tá numa festa linda de uma pessoa bem conhecida, uma pessoa famosa e uma pessoa que tem um carinho de todos aí. Isso é importante você estar participando. Bom, com toda certeza. Agora vem cá, Copa do Mundo. O que você tá achando dessa Copa? Porque tá surpreendendo muita gente. Tem muita coisa acontecendo que não era para estar acontecendo. E o que você acha? Aquele tal do Hexa, ele vai vir ou vai ficar de férias lá no Qatar? Eu acredito que sim. Eu tô confiante na seleção, né? É legal você ver que o futebol brasileiro é respeitado, né? Você vê as equipes jogando contra o Brasil, retrancada, fechada, jogando por uma bola. Né? Bem que você bem disse, né? As surpresas, né, do futebol, porque todo mundo se conhece, né? Tem muita informação, não é? Mundial. Então todo mundo está preparado para uma Copa do Mundo. Hoje você não vai pegar nenhuma equipe, nenhuma seleção despreparada para jogar uma Copa do Mundo. Então por isso que tem que estar atento. Eu acredito que o Tite e os jogadores também estão bastante atentos a essas surpresas que pode acontecer na Copa. Até porque também é aquela coisa, né? A maioria joga na Europa, jogam juntos, jogam contra o tempo todo. Então eles sabem as principais características de cada um que tá ali. Então isso acaba se tornando um ponto mais a favor, né, das outras seleções contra o Brasil. Como você falou, o Brasil tá brigando por uma bola, mas depois que mete a primeira, aí o bagulho vem embora, né? É verdade, bem isso mesmo. Né, às vezes uma seleção ou outra tem dois, três jogadores só, mas que jogam num mundo do futebol como a Premier League, o Campeonato Espanhol. Mas os treinadores, né, que são das equipes das seleções menores, como do Catar, como da Arábia, são treinadores da França, são treinadores espanhóis. Né, então isso faz com que o futebol cresça e evolua, porque esses treinadores estão levando coisas boas para essas seleções que têm menos expressão dentro do futebol mundial. Não, com toda certeza. Na sua opinião, quem seriam os quatro primeiros dessa? Vamos colocar, quem são os quatro que vão chegar nas semifinais? É Brasil, França, né? Alemanha, se passar, né? Tá difícil pra Alemanha passar. A Alemanha não pode dar chance, que é uma seleção de alto nível. E aí vem uma surpresa. A quarta seleção deve ser alguma surpresa por aí, como foi a Croácia em 2018. É, Senegal tá jogando bem, hein? Senegal tá jogando bem, a partida que fez essa semana aí foi, mostrou respeito. Gana também tá bem, também tá muito bem. Então, quem será com essa surpresa, hein, galera? Será que vocês arriscam aí? Bom, vamos esperar pra ver. O Brasil, eu acho que realmente chega nas semifinais, né? Acho que a França também. Talvez teremos Brasil e França numa final. Revanche de 2008, será que vai rolar? Benzema tá voltando. É perigo. Vamos ver o que vai dar isso aí, né? Mas, mestre, de verdade, é uma honra sempre encontrar você. Parabéns pelo trabalho, por todo esse carinho também que a galera tem com você, de querer você sempre presente nas festas, né? E já sabe que o que precisar, as portas do canal estão sempre abertas, viu? Muito obrigado. Mais uma vez, só tenho que agradecer a você pelo carinho, né? Que sempre que estou em algum evento, você me recepciona com essa gentileza toda sua aí. Eu só tenho um carinho por você. Tamo junto, viu, mestre? De verdade. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!